Seu colega está remobilizando. Derrubei o cara em cima aí. Cuidado dele, Pi. Derrubei. Peguei ele. Outro ali. Nossa, olha lá onde eu... Tá aqui em cima. Pulou, tá aqui embaixo. Boa. Ó, mais um nas costas ali, ó. Aqui, ó. Da onde que apareceu esse cara aí, mano? Eu não sei.